Olá pessoal, vamos iniciar nossa aula de número 4 do software Dialux. Abram o software Dialux. Uma vez aberto o software, vamos abrir o nosso projeto, o último projeto. Desloquem o cursor até abrir o último projeto. Cliquem nesse ícone. Temos o nosso último projeto. O que faremos nesta aula? Iremos agora mudar um pouco o nosso conceito. Vamos reduzir a área de tarefa de trabalho do nosso projeto. No momento, consideramos que não sabíamos onde ficaria definitivamente a nossa área de trabalho. Um lugar que poderíamos mover a mesa para um lado, para o outro. A norma diz para utilizar meio metro em torno imediato e para dentro usar como área de trabalho. Foi o que nós fizemos. Agora nós vamos delimitar melhor esta área de trabalho. Vamos antes, porém, relembrar a norma. Vamos dar uma olhadinha na norma. A norma nos diz que quando não sabemos onde fica exatamente as áreas de tarefas, as áreas de trabalho, devemos utilizar a sala desconsiderando meio metro, que nós vamos considerar como entorno imediato, e a partir desse entorno imediato nós temos aqui a nossa área de trabalho. Quando conhecemos a área de tarefa, no nosso caso são os computadores, nós já sabemos exatamente onde ficarão os nossos computadores. Portanto, temos a área de tarefa definida permanentemente. Um conjunto de áreas de tarefas formam a nossa área de trabalho, é o que nos diz aqui a norma. Temos, portanto, a nossa área de trabalho agora delimitada, meio metro em volta é desconsiderado e temos o entorno entre esta área de trabalho e o meio metro. Para isso nós temos, no caso da área de tarefa, onde está o teclado, onde está a pessoa sentada ali trabalhando unitariamente no computador, nós temos que ter uma uniformidade aí de luminância maior ou igual a 0,7. No conjunto todo, na nossa área de trabalho, uma uniformidade de luminância maior ou igual a 0,6. E no entorno imediato, uma iluminância maior ou igual a 0,5. Vamos dar uma olhada em alguns exemplos aqui da norma. Nós temos aqui, vamos ver aqui, um escritório com um local de trabalho conhecido. Então nós temos aí uma altura assumida de 0,75 metros e considerar um entorno, exceto 0,5 metros de largura. Então nós temos uma área de trabalho para dentro de 0,5 metros. É o nosso entorno de 0,5, que nós acabamos de falar. Para um escritório com arranjo desconhecido do local, nós temos aí a área do entorno, é o restante da sala. Então nós sabemos onde está a nossa área de trabalho. O restante é o entorno imediato, desconsiderando aí uma faixa de meio metro. Vamos ver aqui o desenho, ó. Desconheço a área de trabalho. Então, eu vou desconsiderar meio metro de entorno imediato e aqui dentro a nossa área de trabalho. Aqui eu conheço, a nossa área está aqui. Então, desconsidero meio metro e o entorno é entre a área de trabalho e esse meio metro. Então, aqui seria o entorno imediato, esta faixa aqui. É o que vai acontecer agora com o nosso projeto. Vamos voltar ao nosso projeto. Agora vamos definir uma área exata onde estarão os nossos equipamentos. Já definimos isto, precisamos agora recalcular. Vamos ao projeto. Para visualizarmos melhor, vamos colocar uma visão 2D. Desloque o cursor até visão, clique em visão, desloque até plano geral, plano XY, selecione e clique sobre esse ícone e temos aqui a vista 2D. Agora vamos delimitar a nossa área de trabalho e o nosso entorno. Vamos deslocar agora o cursor até a aba Objetos. Clique em Objetos. Clique em Objetos. Desloque o cursor para Superfície de Cálculo. Selecione Superfície de Cálculo. Desloque o cursor para Área de Trabalho. Vamos clicar em Área de Trabalho. Vocês podem clicar em Inserir ou manter o botão do mouse pressionado e arrastar até a sala. Arrastando, nós temos o quê? Um quadrado menor e um quadrado maior. O quadrado maior é o entorno, os arredores. E o quadrado menor é a nossa área de trabalho. Vamos selecionar esse quadrado menor. Vamos posicionar ele aqui na nossa mesa, que é a nossa área de trabalho. Vamos esticar um pouco adentro, né? Porque as cadeiras
ficam ao redor da mesa. Vamos esticar esse outro lado também. Vamos pegar este lado esquerdo e ir até a extremidade da mesa, do lado esquerdo. O lado direito até a extremidade direita da mesa. Então nós temos aqui a nossa área de trabalho, onde o profissional irá trabalhar, onde tem sua área de tarefa individual. E o entorno imediato? O entorno imediato precisa estar a meio metro da parede. O entorno é esse quadrado maior aqui. Temos meio metro aqui à esquerda e já meio metro à direita. Precisamos só acertar aqui. A partir da parede aqui, precisamos pegar aqui, então, 0,10, 0,20, 0,30, 0,40, 0,50. Meio metro aqui. Agora, deste outro lado, vamos encostar na parede, meio metro para dentro. 0,10, 0,20, 0,30, 0,40, 0,50. Agora clico aqui do lado de fora, já aceita, né? O software aceita. Nós temos a área de trabalho aqui no primeiro retângulo interno e a área do entorno imediato aqui neste outro, aqui quase um quadrado. E temos meio metro em volta, tá ok? Isto é definição porque nós sabemos exatamente onde estão as áreas de tarefa e, consequentemente, a soma das áreas de tarefa nos dá a área de trabalho mais o local onde o profissional estará sentado. O que sobra, desconsiderando meio metro em volta, é o nosso entorno imediato, os nossos arredores. Vamos continuar. O que temos que fazer agora? Recalcular tudo. Vamos clicar na calculadora e vamos recalcular. Damos um OK. Estamos recalculando todo o ambiente. Finalizado o cálculo, vamos dar uma olhada na área de edição, onde vamos selecionar o que iremos imprimir para o nosso relatório, para a confecção do nosso projeto. Desloque o cursor até a aba Edição, clique em Edição. Temos aqui a pasta do nosso projeto, da nossa sala de desenho assistido para o computador. Vamos clicar aqui do lado esquerdo para abrir a pasta. Vamos até a sala, projeto da sala, clicar também do lado esquerdo. Abrimos várias opções, vejam, aqui tem um resumo do nosso projeto até o momento, dê um duplo clique em resumo. Vejam que vai aparecer aqui todos, resumidamente, os dados da nossa iluminância no local, dos objetos, vejam só. Temos aqui, portanto, a iluminância média, a iluminância mínima, a iluminância máxima e aqui o índice de uniformidade. Mas peraí, professor, o índice de uniformidade está muito pequeno, muito baixo. É claro, o índice de uniformidade tem que ser considerado sem os computadores na área de trabalho, na área de tarefa. Porque eu tenho cantos do computador que tem baixíssima iluminância e isso não afeta o trabalho do profissional. Na somatória vai me dar erro, portanto nós temos que retirar estes objetos na hora de calcular. Isso nós vamos ver na área de trabalho, veja só, nós vamos deslocar aqui, vamos abrir a pasta superfície da sala, vamos ter aqui plano de uso, temos aqui todos os valores referentes a alturas e localização nesse plano de uso. Temos aqui a área de trabalho, a nossa área de trabalho que nós recalculamos. Temos aqui o nosso resumo. Vamos dar um duplo clique aqui em resumo. Resumo dos resultados da área de trabalho 2. A área que nós remanejamos. Portanto, temos aqui a área de trabalho e o seu entorno. Vamos dar uma olhada. Nós temos aqui a iluminância, a uniformidade da iluminância também muito baixa. Por quê? Porque temos uma iluminância mínima muito pequena, porque estamos pegando um canto do computador e isso aí atrapalha tudo. Vamos dar uma olhada aqui, ó, na visão 3D. Vamos aumentar aqui, vamos selecionar visão de cores falsa, né? Representação de cores falsas. E vejam só, eu vou mostrar para vocês, ó, isto aqui, ó, não atrapalha nada o trabalho do funcionário. Portanto, quando vamos ver a uniformidade da iluminância, devemos desconsiderar estes objetos aqui. Vejam só, eu tenho cantos aqui que na média, no cálculo, vão atrapalhar, tá ok? Como é que eu faço isso?
Eu vou pegar, recalcular, vou na calculadora, clico em recalcular e tiro aqui, ó, cálculo com objetos. Vamos tirar os objetos. O objeto é bom para a gente ver a iluminância do local. Agora, na hora de ver a uniformidade da iluminância, retire os objetos, que é só a área de trabalho. Uma vez retirado, podemos clicar aqui no cenário, que é a nossa sala 1, e dar um OK. E vamos aguardar o recálculo. Feito o recálculo, vamos deslocar o cursor novamente para a nossa edição e aqui resumo dos resultados na nossa área de trabalho 2. Dê um duplo clique. Vamos deslocar a barra e vamos ver os dados. Veja aqui, nós temos uma uniformidade da iluminância de 0,64, praticamente 0,65. A norma diz que eu preciso ter aí maior ou igual a 0,6. E veja só os arredores, o nosso entorno imediato, também de 0,64. E a norma diz que temos que ter aí um valor maior ou igual a 0,5. Este requisito está de acordo. Muito bem. Se você quiser mexer, retirar luminárias para verificar aí uma maior economia no seu projeto, você pode fazer, porque a nossa iluminância mínima está em 675. A nossa iluminância média é 887. Nós precisamos de uma iluminância de 750 lux nesse nosso projeto, tá ok? Portanto, estamos aí de acordo com as normas. Vamos ver mais uma ferramenta disponível no Dialux. É uma ferramenta para se trabalhar com ofuscamento. Vamos dar uma olhada numa outra particularidade do ofuscamento. Nós tínhamos falado do ofuscamento refletido. Vamos dar uma olhada agora em outro tipo de ofuscamento. Vamos à norma. Na aula passada, nós conversamos sobre o ofuscamento refletido. Agora iremos ver o ofuscamento causado pela lâmpada que está colocada no local. E utilizamos aí o índice de ofuscamento unificado do Comitê Internacional de Eletrotécnica. Nós utilizamos o UGR. Vamos dar uma olhada aqui, tem a fórmula, mas o Dialux já faz esses cálculos para nós. E a norma ainda nos dá uma tabela e aconselha a utilizar uma regra quando não temos como saber a respeito do ofuscamento de uma sala. Vamos ver o que a norma diz. A norma diz o seguinte: o fabricante de luminária deve fornecer os dados autênticos do índice de ofuscamento unificado. No Brasil está difícil nós termos esses dados. Os fabricantes de luminárias estão começando ainda a se adaptar a isto. Por isso, o Ministério do Trabalho baixou uma resolução em que a norma antiga ainda está em uso, até que se consiga resolver esta questão. Mas vamos olhar o que a norma diz em relação ao ofuscamento. Que dados importantes nós temos dentro da norma? A norma nos diz que a escala do índice unificado de ofuscamento, ela vai na seguinte dimensão: 13, 16, 19, 22, 25 e 28. Sendo que o ofuscamento de 13 representa o ofuscamento desconfortável menos perceptível. Então, quanto maior o número, pior é o ofuscamento. Maior é a percepção desse ofuscamento para o trabalhador. Vamos dar uma olhada em outros detalhes. A norma nos indica que para o nosso projeto de estação de projeto assistido por computadores, nós temos que ter no máximo um índice de ofuscamento de 19. Maior que 19, não estaremos dentro da norma. A iluminância mantida é de 500. Muitas vezes eu confundo aqui com o desenho técnico à mão, que é de 750. O nosso projeto, eu falei que era 750, mas deve ter 500. Portanto, dá realmente para reduzir as lâmpadas, agora que reduzimos a nossa área de tarefa. Não vou fazer isso aqui, vocês podem fazer. Vamos continuar aqui com o ofuscamento. A norma também obriga os fabricantes a utilizar o método tabular e fornecer tabelas de ofuscamento. O fabricante deve manter uma tabela à disposição e devemos, quando não conhecemos bem o local, se aconselha a utilizar a referência 4H por 8H, com base na razão de espaço-altura de 0,25.
O 4H, 8H é direção em X e Y. Vamos dar uma olhada nessas tabelas. Temos aqui na norma uma tabela padrão de tabulamento e ofuscamento. Temos, portanto, aqui as refletâncias do teto, parede e piso. Devemos observar essas refletâncias. Vamos considerar aí 0,7 no teto, 0,5 na parede, 0,2 no piso. Vamos deslocar aqui, nós temos em X 4H e vamos procurar em Y 8H. Chegamos, portanto, a 4H em X e 8H em Y, para aquela refletância que nós falamos. Nós temos um índice de ofuscamento de 16,1. Isto é quando não sabemos o ponto exato onde estará o trabalhador e nem o ofuscamento mínimo. A norma recomenda, então, que se utilize aí 16 de índice de ofuscamento. Vamos dar uma olhada no nosso projeto. Vamos pegar os dados do fabricante. Aqui no nosso projeto, vamos aqui de novo em edição. Vamos rolar até a parte dos dados da luminária. Vamos aqui em Philips. Vamos clicar do lado esquerdo. Selecione folha de dados de luminária. Vamos dar uma olhada nos dados da luminária. Temos agora os dados aqui da luminária, né, da nossa luminária. Vejam, temos aqui a tabela, sistema tabular de ofuscamento. Vejam só que interessante. Se nós observarmos aqui o 4H, 8H, nós vamos chegar a um valor aí de 26 de índice de ofuscamento. Essa luminária tem um ofuscamento maior do que a norma permite no nosso caso, que é 19. Vamos dar uma olhada no software. O que que o software nos diz? Desloque o cursor até a aba Objetos, clique em Objetos. Nós estamos aqui em Superfície de Cálculo, só que agora nós vamos fazer a superfície do índice de ofuscamento. Desloque o cursor agora para a Superfície de Cálculo UGR, o índice de ofuscamento. Selecione. Vamos clicar aqui na nossa planta geral, na nossa imagem 2D. E agora, ou você clica em inserir, ou desloque o cursor aqui, pressione o botão esquerdo, mantenha pressionado e desloque aqui para a nossa sala. E solte o botão. Sim, clique em sim, nós vamos mudar todo o cálculo novamente. Clique em sim. E agora vamos colocar qual é a superfície que nós queremos pegar. Nós queremos pegar sobre a nossa área de trabalho. Então vamos deslocar sobre toda a nossa área de trabalho para ver que nível de ofuscamento nós temos aqui nesta área. Vamos agora dar uma olhada na visão 3D. Clique aqui nesta aba da visão 3D, clique em virar visão. Vamos virar a visão, vejam só, podemos observar aqui o plano em que iremos medir o índice de ofuscamento. Se eu quiser mexer, eu posso mexer aqui, mas não é bom no momento. Portanto, é melhor mexer aqui nessas coordenadas. Nós temos aqui a 1,20 m. Vamos abaixar um pouco para 1,10 m. Tá ok? Clica aqui em algum lugar, dá Enter. Então, nós temos aqui o plano que nós vamos medir o índice de ofuscamento, mas da superfície. Vejam só. Vamos recalcular, vamos clicar aqui no cálculo, sem objetos selecionados, vamos dar um OK. E estaremos calculando o ofuscamento na superfície. Vamos lá novamente em edição para ver o resumo. Vamos procurar o item relacionado à superfície, a superfície UGR, o índice de ofuscamento. Duplo clique e nós temos aqui a nossa superfície e temos aqui os dados do posicionamento do plano que nós estamos fazendo a medição do ofuscamento. Vejam que nós estamos dentro da pasta sala 1, porém devemos adentrar a superfície da sala. Abra esta pasta e vamos procurar aqui o cálculo realizado em relação ao ofuscamento. Está aqui, ó, superfície de cálculo UGR 1, nossa primeira superfície. Clique aqui em tabela UGR e temos agora os nossos índices de ofuscamento.
A medição deu 27, 26 e 21. Lembre-se que o fabricante diz que é 26 o nível de ofuscamento destas lâmpadas. Está batendo com o dado do fabricante, mas não é o que nós queremos. Veja bem, nós sabemos exatamente o ponto onde estará o trabalhador naquela área de tarefa. Vamos colocar uma medição pontual agora. Vamos verificar no ponto. Desloque o cursor até objeto. Clique na aba objeto. Desloque agora para ponto de cálculo. Clique em ponto de cálculo. Desloque a barra até encontrar aqui ponto de cálculo UGR. Selecione o ponto de cálculo, dê um clique. Vamos novamente para a visão geral 2D. E agora vamos colocar um ponto aqui na nossa área. Vamos deslocar ou clicar em inserir. Vou clicar agora em inserir para variar um pouco. Clicar em inserir. Veja que ele vai falar que vai mudar todos os cálculos novamente. Sim. Ok. E aí nós temos um ponto. Vamos lá para o 3D agora ver onde é que está esse ponto de observação. Vamos girar a imagem. E nós temos aqui, ó, um ponto de observação. Este ponto está voltado para a porta, nós queremos que se volte para o computador. Vamos colocar de forma adequada. Então vamos clicar aqui em plano geral novamente. Vamos pegar este ponto e deslocar 90 graus para a esquerda. Vamos pegar a base e deslocar até o computador. Está aqui no computador. Vamos dar uma olhada aqui se está satisfatório na imagem 3D. Estou numa distância razoável. Vou afastar mais um pouco, que aqui ficará a cadeira do trabalhador. Portanto, aqui tem a nossa visão 3D do ponto de observação. Vamos dar uma olhada na medida lá no 2D. Temos aqui uma distância. Vamos ver. Estou próximo à mesa, vou encostar na mesa. 10 centímetros é o suficiente da mesa. Ó. 10 centímetros é um espaço bom onde a pessoa está sentada. Podemos até pôr um pouco mais. Vamos dar uma olhada mais atrás. Vamos colocar bem atrás só para verificar os valores que serão dados. Vamos colocar bem próximo da parede só para fazer um teste. Colocamos aqui. Vão até o projeto, a pasta projeto. Clique em projeto. Vejam que nós temos aqui no nosso projeto o ponto inserido. Tudo que inserimos no nosso projeto aparece na pasta projeto. Vamos voltar ao objeto e inserir mais pontos. Temos aqui então ponto de cálculo UGR e vamos lá, inserir. E aí vamos colocar mais este ponto aqui lá no outro computador. Vamos colocar alinhado. Vamos colocar mais um ponto. Clique aqui do lado de fora. Dê um Enter. Vamos trocar esse arrastar objeto para selecionar objeto. Agora dê um clique aqui do lado de fora para que seja aceito o objeto. Clique novamente sobre o ponto de cálculo, o UGR, vamos arrastar novamente para cá um novo ponto. Vamos girar 90 graus e vamos posicioná-lo junto aos outros. E assim vamos colocando outros pontos de verificação do nível de ofuscamento. Vamos dar uma olhada na imagem 3D para ver como é que ficou. Então nós temos agora aqui, vamos virar visão. Vejam, eu tenho aqui um ponto de observação do ofuscamento em relação às luminárias, lâmpadas que estão acima. E vamos recalcular. Vamos lá na calculadora e recalcular tudo novamente. Feitos os cálculos, vamos lá em edição, vamos rolar até a superfície aqui da sala,
Nós temos aí o resumo de resultados. Agora role até achar observador UGR. É um observador dentro da sala, aqueles pontos. Está na pasta da sala e não da superfície. Dê um duplo clique. E nós temos aqui o posicionamento dos observadores. E temos aqui os valores aqui de ofuscamento. Vejam só, nós temos 27, 28, 28, 27. São ofuscamentos máximos. Vamos aproximá-los da área de trabalho de tarefa para ver o que ocorre. Desloque o cursor para objetos. Vamos pegar e clicar aqui na aba planta geral. Vamos agora selecionar todos eles para fazer a aproximação. Uma das formas de fazer isto é deslocar o cursor até a pasta de projeto e selecionar todos os pontos. Selecione, percebam, e agora nós podemos pegar aqui e aproximá-los. Vejam só, vamos deixar aqui dentro da nossa área de tarefa. Vai mudar todo o cálculo novamente, sim, concorde? Vejam que agora eu tenho os nossos trabalhadores mais próximos. Na verdade, estão aí até um pouco distante ainda. Vamos dar uma olhada como é que fica. Vamos recalcular e observar o que ocorre. Desloque novamente para a edição e vamos lá na pasta de observador. Observador está na sala. Vamos ver aqui a opção observador UGR. Duplo clique. E vamos ver as leituras do ofuscamento. Nós não temos aqui leitura de ofuscamento. A esta distância não ocorre ofuscamento. Portanto, se formos ver pontualmente no local de trabalho, a partir daí para frente, e olha que nós estamos a 20 centímetros, não há ofuscamento. Mas se nós recuarmos uns 30, 40 centímetros, nós teremos aí ofuscamento. Vamos olhar só mais uma vez. Desloque então o cursor até a nossa aba Objetos. Vamos clicar na planta geral para ter a visão 2D. Clique aqui em Projetos, selecione todos os pontos e vamos deslocar para trás, fora da nossa área de tarefa. Vamos colocar aqui para dentro aqui do nosso entorno. Recalcular novamente. Vamos clicar recalcular. Lá na extremidade tinha dado 27, 28 índice de ofuscamento. Vamos clicar OK aqui para calcular. Vamos ver agora, nesta distância, quanto que é o índice de ofuscamento. Vamos deslocar de novo em edição. Vamos clicar de novo em observador UGR. E temos aqui, vamos rolar, nós temos aqui 25, 26. Vejam só, diminuiu. Se avançar mais, vai diminuindo até um ponto que não há ofuscamento. Portanto, nós estamos dentro das especificações da nova norma. Relembrando que o Ministério do Trabalho liberou utilizar a norma antiga, porque ainda não tem meios de medir ofuscamento, não há preparo ainda para isto. Então as empresas ainda estão liberadas a utilizar a norma anterior em relação a ofuscamento. Na norma anterior não tem algo rigoroso em relação ao ofuscamento. Bom pessoal, nós vamos retornar à situação do ofuscamento desejado, vamos retornar lá para nossa visão geral, vamos aqui na pasta, vamos dar uma selecionada de novo em todos eles e vamos trazer novamente para o local desejado no nosso projeto. Vamos clicar para recalcular, fazer o recálculo, vamos lá em edição, novamente observador UGR, duplo clique, nós temos aí nenhum ofuscamento, não há observação de ofuscamento nesse posicionamento. Esse posicionamento onde teremos os funcionários em sua estação de trabalho. O que podemos fazer agora para finalizar a aula de hoje? Você seleciona o que você desejar no relatório. Veja só, você pode ir ticando aqui o que você quer, o resumo, protocolo de introdução,
Você pode escolher o que você desejar, a planta geral, ok? É só ficar aqui do lado, ó. Tudo que você desejar imprimir, basta escolher aqui, filtro de cores, né? Você vai clicando e vai selecionando o que você deseja no seu relatório. Bom, eu não vou prolongar muito. Agora é só deslocar o cursor aqui para o ícone de imprimir ou em ficheiros imprimir. Vamos clicar aqui em imprimir. Você pode selecionar imprimir página de 1 a 7, imprimir tudo a atual. Vamos imprimir de 1 a 7, que é a seleção que fizemos. Clique em OK. Você pode configurar para imprimir numa impressora ou para salvar em PDF. Vamos aguardar um pouco. Temos agora a visualização. Podemos clicar aqui embaixo para ver as demais páginas de impressão, ok? Detalhes aí da lâmpada, da luminária, do nosso projeto. Tudo que você selecionou e você quis que aparecesse no teu relatório, tá ok? E aí é só confirmar. Agora você pode localizar uma impressora ou imprimir como PDF ou mandar para o OneNote. Eu vou selecionar aqui o Microsoft Print PDF e vou mandar imprimir, salvar como PDF. Coloco o nome, né, do projeto. Projeto, vou escrever projeto. Escolho uma pasta, um local. Escolho uma pasta onde salvar e salvo aí o nosso projeto. Bom, pessoal, eu vou encerrando por aqui. Se vocês gostaram, deixem um like e até uma próxima aula. Até mais!